Que não vai achar um lobo guará, então todo mundo levanta a mão, caralho. Vai com o lobo mesmo. Vai com o lobo mesmo. Batalha dos estudantes! Essa é nossa gangue! O que vocês querem ver? Sangue! Suei? Foi mal. Caralho, é assim, família. Quem sabe faz ao vivo, tá ligado? Batalha dos estudantes! Essa é nossa gangue! O que vocês querem ver? Sangue! Estragou o LED porque ele não é gangue. O que vocês querem ver? Sangue! Duas de cada, hein? Certo, certo. Ele falou de lobo guará. Cê sabe que esse é o free. Você só pensa em lixo, vende lixo ao lobo gari. Mas tá suave, true. Cê tá ligado que eu chego fazendo freestyle que é diferente. E nessa fita só quem é de verdade sente. É que cê paga de trap aqui na quebrada. Sabe que eu chego só pra te matar. É porque no copo ela acha que telem. Mentira, é lobo guaraná. Sabe como eu faço uma rima que é punch? Cê é relevante na cena. Sabe como é que eu te bato? Cê acha que é foda, mas esse que é teu problema. É, cê sabe que é o problema. Sinceramente, nem acho absurdo. Se a gente perder pra esses dois brancos, a gente vai ser obrigado a mudar de vulgo. Sinceramente, tá ligado? Sabe que acho na batida. Eu mudo meu vulgo e ela também. Até porque um branco que usa Adidas. Você até fala de gari. Só que cê sabe que eu sou maligno. Você não entende? Cê diminui até o gari. Esse trabalho é digno. Então só calma porque dá dinheiro. Você não entende, mano? Eu mando bem. Tipo gari, se eu fosse gari, eu ia virar trapper e compra uma chain. Não, mas você tá ligado nessa fita, você não se ilude. Na verdade, mano, você tá ligado que hoje eu mostro minha virtude. Você sabe, né, meu mano? E hoje aqui você se fude. Porque sabe que essa que é a parada. Me atrapalhou, eu quero. Então você já pode começando a mudar o seu vulgo. Tá ligado, mano? Tá ligado que eu chego a rima difere. É porque você é branco nessa postura, já que você na rima julga pela cor da pele. Sabe como é que eu te bato? Sabe que mano tá bravo? Rima, calma. Ei, sabe que eu faço o verso, mano? Cê sabe que é o proceder. Você começou a gritar, ficou nervoso, até achei que ia me morder. Sabe que eu verso agora? Cê tá ligado que é a sagacidade. 2020, menino querendo, menino branco querendo ser trap, né? Eu sou tipo artista, só que eu não sou o Salvador Dali. O cara que mandou logo um fatality, então assista, assista Dali. Então, você sabe que se emociona. Olha como eu faço, cê sabe que isso é freestyle. Se isso é batalha, sabe que cê beija a lona. Barulhos pra essa batalha, família! Manda pra caralho! E aí, família? Por ordem de rima, quem gostou das rimas da Cista ali e da DH faz muito barulho! Diferentemente, barulhos, barulhos pro K16 e pro HM! 1-0, moleque! 1-0 e tudo que vai! Volta! Caralho, a plateia hoje tá embaçada. Era saudade, era saudade. 1-0 pra eles, hein? 1-0 pra eles. Aê, levanta de mão geral aí. Levanta a mão de novo, de novo, de novo, de novo. Só levanta. É outro lobo? Eita, já é pra você. Uou, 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 uou. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip hop, hip hop. Eu falei pra você, assiste dali. Sabe por que eu aqui não tenho pena? Porque se você assiste de casa, você assiste TV, que só te aliena. Então se liga, faça freestyle. Você nem entende, você não percebeu. Você é louco, é batalha, é punch. Você perde pra mim, porque você sabe, você se fudeu. Oh, sinceramente, cê sabe, mano, que o Bang é louco. Engraçado, cortou o cabelo igual do Kant, agora só falta pinta de loiro. Sinceramente, tá ligado? Mano, sabe que não assemelhe. Tá quase igual, até parece. Só que cê cuida da vida, tá ligado? Chega o verso, não desaponta. Cê cuida muito da vida dele pra falta a vida, só paga as contas. Mano, sabe como é que eu faço essa rima que eu mato agora, MC? Sabe como é que eu faço, por isso vou quebrar essa cesta ali. Ai, cuidado que ele tá bravo, sabe, né, mano, que ia proceder. Na verdade, do cê tá bravo é só mais um motivo pra eu mandar cê se fuder. Cê tá ligado? Essa aqui é a
a verdade é nua e crua. É melhor você abaixar sua bola antes que você perca logo as duas. Falou que ia até lembrar do meu cabelo, sabe que cê tá apanhando. Nunca vi a cara dela na minha vida. Cê tava até me notando? Olha essa vida. Essa parada. Você não entende, cê é louco, meu mano. Acho que essa daí tá interessada. Depois do seu parceiro. Aê, aê, aê. Sabe que eu chego fazendo o verso? Mano, cê deu papo de vacilão. Se seu cabelo tá assim hoje, eu acho que você se inspirou no Vitão. Sabe que eu faço o verso, mano? Não tô entendendo. Sabe que eu travei, mas sabe que eu já tô batendo. É isso, família! Não! Quem terminava? É, assista que termina. Então vai. Perdão, desculpa, mais uma do peixe tá nervoso. Meu Deus, irmão. A tá muito... Ela fala, vou arrancar suas bolas, tá ligado? A rima é outra, olha, ela quer arranca minhas bolas, só pra você colocar nessa boca. Eita! Ela até vai colocar nessa boca, tá ligado? Rima não é lerda, é melhor mesmo você colocar nessa sua boca, porque você só manda rima que é merda. As ideias desse cara, as ideias que esse cara, as ideias que esse cara, primeiramente que eu sou casada, sabe, né, mano, que você tá de toca, nessa fita pode pá, que as ideias que sempre é louca, mas tá suave, né, mano, cê sabe que hoje é que você se ilude. Olha, ela vai cortar minhas bolas pra fazer o quê? Pra dar peteleca nessas bolinhas de gude? Vamos botar a Twitch, então! Aê, K16! Logo agora que o menor começou a usar, ela quer arrancar! Aê, sem maldade, sem maldade! Sem maldade, sem maldade! Quem quer ver sangue nessa porra aí faz muito barulho! Vai! Tá no máximo? Gangue mesmo, não vem com essas coisas lá que vocês estão. Chiquititas, Floribela, não vem com essas paradas. E aí, vem gelar! Só puxa muito de trap! Faz a porra! Olha o flash! Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Então vem! Faz a porra! Olha o flash! Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Só pra mudar de assunto, né? Sabe que no verso, mano, porque no fim você é a Stalin. Só que eu te bato no frio, você vai ficar roxa porque vai apanhar pro Bruce Lee, né? Só que tá ligado nesse verso, te bato já tá complexo. Porque no fim cê é dislexo, mata rima, sou perverso. Ele quer me matar no frio, quer falar tu é do Bruce Lee. Só que você vai se fuder, porque hoje a bruta tá aqui. Cê não arruma nada na parada, meu parceiro, você tá ligado, mano, sabe ideia que eu vou somar. Tipo assim, se quer paz, eu quero em dobro, mas se vier, pode pá, que eu vou trocar. É que na bag você quer MD, sabe que eu te bato, esse é rap. Só que tá ligado, você logo, você fala muito, mas não represento hip hop, né? Porque você tá ligado, mano, eu chego na vida, tá ligado que eu chego, você se fode. Na rima você curte uma revê, porque você é de eletrônica, você não curte a lock. Eu tô em outro patamar, sabe, né, meu mano? Sabe que hoje eu vou casar seu fim. Na verdade, mano, hoje eu nem represento o hip hop. Ele me deixou de lado e tá fazendo isso por mim, certo? Quero que se foda, e esse é o proceder. É tipo assim, você tem que escolher, vai matar ou vai morrer. Sabe como eu chego no verso? Mano, explica por que no verso se fode. Nossa, ela agora que não vai representar o hip hop, você não é a última bolacha do pacote, sabe? Eu faço, tá ligado? Eu chego no free, você fala muita merda, tá achando que é quem? Porque na roda tem vários MC.
quero que se foda, sabe, né, meu mano? Sabe que meu caso não é diferente do seu. Diferente de mim, você sabe, né, meu mano? Eu não escolhi ele porque foi hip hop que me escolheu, certo? E eu falo mesmo, cê tá ligado, é como assim, eu ganhei de você e você só continua aprendendo. Tá, porra! É isso, hein? Caralho, olha aquela forma! Ordem de rima! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do K16 à minha direita! Muito barulho quem gostou das rimas da Cista Ali! Parabéns aí, Cista Ali! Parabéns K16, Cista Ali e DH, próxima fase, é isso. Parabéns, HM! Já não vai mais trocar de vulgo! Vamos lá de